Aí, sem frescura. Porra. Americano, chapéu de couro americano. Geraldo, o chapéu já virou sua marca, né? Rapaz, pois é, foi um acaso que de repente virou uma história também, porque meu pai usava chapéu, quando eu usei a primeira vez foi em homenagem ao meu pai, porque eu tinha ganho um chapéu, fui fazer um show no lugar que era Arena, no Sesc Pompeia. Aí eu tava ficando meio calvo, né? É sem Arena, é. Já tava ficando meio calvo assim, eu digo, rapaz, muita gente por trás aqui vendo minha carequinha, bicho, eu vou botar esse chapéu. Aí, foi assim a história. Aí botei o chapéu, quando eu saí do show, cara, ficou um visual você com esse chapéu, aquela coisa toda. Me deu o maior estímulo de usar chapéu, e eu digo, bom, começa meu pai a usar chapéu, fazer uma homenagem a ele. Eu tinha ganho esse chapéu dia 11 de janeiro. Esse não, parecido. Indiana Jones. É. Aquele chapéu é feito no Paraná, aquele dele. É, eu sei que ele é brasileiro, né? Uhum. Isso aqui dizem que eu... Não sei de onde tinha era. Chapéu Ramenzoni, chapéu Curi. Tinha esses chapéus... E esse aqui é o... Os pais, todos os nossos pais usavam chapéu em aquelas fotografias de 1940, 1950. Tá todo mundo de chapéu. Inclusive tem leis, assim, como é onde deve usar o chapéu. Não pode usar chapéu dentro de casa, onde que é falta de educação. É, meu pai tirava o chapéu para almoçar. Outros falam que era... Aliás, chegava em casa, ele botava o chapéu. Em casa ele não usava chapéu. Não presta chapéu dentro de casa. Até abrir guarda-chuva dentro de casa, tem superstição, né? É, eu comecei a usar chapéu e para tirar o chapéu, os fotógrafos sempre querem que eu fique de chapéu, que dá uma coisa para visual. Não sei como é, ficou a marca tua. Eu me lembro de ser assim, Geraldinho no palco, sempre de chapéu. Mas de um tempo, foi da década de 80 para cá, né? Porque antes eu não usava chapéu. Aliás, antes, quando eu comecei, eu não tinha barba também. A coisa da barba surgiu de um... daquele filme de Sérgio Ricardo. Sei, aquele no Nordeste. Noite Espantalha. Ficção científica. A Noite Espantalha. Eu fui para fazer a direção musical. Em Nova Jerusalém, né? Nova Jerusalém. Você nasceu lá perto? Eu sou mais pro sertão. Não, né? Peraí, Eu sou mais pro sertão, porque... Hein? Eu gosto de Juazeiro, mas adoro Petrolina. É isso aí. Você de Petrolina, eu sou de Petrolina. É, mais de São Francisco. De um lado é Petrolina, Pernambuco. E do outro lado, Juazeiro. Juazeiro da Bahia. Que é a terra de João Gilberto. João Gilberto. Uma terra invocada. Um dia desse ele inventou uma história dizendo que quando era morar em Juazeiro, que todo dia ele acordava e acenava para mim, lá do outro lado do rio. A maior invenção de João, que eu acho uma homenagem também. Eu acho também, o João Gilberto descer daquele pedestal e abanar para a pessoa do outro lado, mas também do outro lado do rio. Ninguém, né? Não dá nem para ver direito, porque é quase um quilômetro. E o fato também, que quando João morava em Juazeiro, eu ainda morava no Jatobá, porque eu sou de Petrolina, mas eu não sou mesmo da cidade, eu nasci na roça, no lugar chamado Jatobá, com 13 anos foi que eu fui para a cidade mesmo. Né? Ali é o Agreste. Ali é sertão. Sertão, que sertão são terras não cultivadas. Não, sertão é que fica... Bom, eu não sei o que é eu sertão. Eu acho que não. É isso. Mas considera sertão nordestino. Aquela ali que fica perto do Cariri já, entendeu? Uhum. É o sertão nordestino. Agreste fica mais perto um pouquinho do... Pra gente é assim. Não, mas peraí. Eu filmei agora o filme do Lírio Ferreira lá em... Pô, vou falar de novo desse filme. Mas claro, não lançou ainda. Ué, tudo bem, Lírio? É o filme do Lírio Ferreira, Árido Movie. Em Arco Verde. Eu sei que eu vim, assim, Gravatar, Caruaru. Tudo isso aí é Agreste, né? Vários lugares, assim, Portal do Agreste. Aí outro, Portal do Agreste. Várias cidades que eu reivindico com essa condição. Aí vai seguindo, entrando ali. Passei pela cidade do Alceu Valença, que é São Bento do Una. É. E vai entrando mais adentro do Brasil, até chegar Salgueiro, Cabrobó, aquela área lá, Uricuri, que é o triângulo do... É o Agreste. Ali já é sertão, velho. Sertão. É considerado pra gente sertão.
Juazeiro da Bahia, Petrolina, Sertão, Sertão Nordestino. Então, sou doido do Sertão. O Geraldo é um dos meus menestréis prediletos. Que maravilha. Eu já falei aqui que os meus amigos vão acabar, porque eu tenho feito esse programa sempre com algum amigo. Eu lembro que a Neila tinha um programa no Manchete, lembra? Fiz, que fiz também. Que era, sim, não, só que não, era não. De mulher não, de para mulher, não. Mulher. Eu fiz um tema com ela baseado nesse programa, que foi uma música que eu fiz com ela. De mulher, né? O negócio de mulher. Chama mulher. É. Minha parceira. Ela fez a letra. Aliás, Neila fez a letra comigo. Neila é minha primeira parceira mulher. Meu primeiro filho é mulher também. Que é da Neila, né? Ô, Geraldo, eu me lembro que uma vez eu assisti um show que era um menestréis brasileiros. Você é o meu predileto, era você, Xangô. Xangai? Xangai. Me perdoa, Xangai. Era um show chamado Cantoria. Uhum. E esse show, rapaz, foi um show marcante na carreira da gente, porque a gente passou esse processo de cantoria, que é aquela coisa que tem no Nordeste, se reunir as pessoas para cantar, e levamos para o palco, né? E isso aí foi um sucesso, que marcou a carreira de todo mundo. Mas são quatro violões da pesada e quatro vozes. E compositores, todos eles são compositores, também cantores. O Xangai... Quatro vozes. Quatro vozes diferentes, assim, e que somaram aquela coisa toda. Esse projeto, tentei refazer em ano 2000. Juntar essa turma de novo? Juntamos de novo, mas foi mais difícil. Depois transformei num outro projeto com a mesma característica, foi um grande encontro, que já era... Porque tem um momento, né, Geraldo, em que um está de bobeira, o outro está... que coincide... Mas é mais difícil. Porque são quatro indivíduos, né? É mais difícil. Quando Pensa um pouco, o Elomar, por exemplo, ele vive na fazenda dele, lá no meio da roça, O Vital Farias é enrustido também... Pouco enrustido, um cara de um talento muito grande. O Xangai é mostrado, né? O Xangai já é mais acessível, é a voz mais espetacular de todas. É a voz impressionante. É fantástica a voz do Xangai. Espetacular a voz de Xangai. Além de serem intérpretes interessantes. E quatro violões da pesada também. E o Xangai, o Xangai é o maior intérprete ali da turma toda, né? E talvez quem menos compõe também. Porque o Vital compõe muito bem, o Elomar é um gênio. Eu acho mais genial assim, ter uma história de criação fora do comum. Parece que ele vai buscar músicas lá de outras eras, entendeu? Até o linguajar mesmo é diferente. Ele é um poeta. Agora, complicado, né, para mostrar o trabalho dele. Fica lá naquela roça lá e agora só quer se apresentar o trabalho com orquestra, com não sei o que mais lá, com quarteto de cordas. Então, a simplicidade dele, às vezes... E nos shows que eu fazia com ele, eu sempre reclamava. Elomar, você conversa demais, vamos cantar. Porque ele é um contador de causas fantástico. Você fica assim, apaixonado, convivendo com Elomar naquela situação. A gente falou aqui do filme do Sérgio Ricardo. Fala do filme dele lá em... Olha, esse filme é altamente... Nova Jerusalém, né? Nova Jerusalém. Que tem um nome. Assim... Nova Jerusalém é o nome artístico, né? O lugar tem o nome, né? Não, é Brecht... Acho que é, como é o nome do lugar? Brecht, Madre de Deus. Não, porque fizeram a cidade... Eu sei que eu viajei muito... Nova Jerusalém é a por cidade... Por terra de Arco Verde. Até Nova Jerusalém é a cidade, cenário, que foi feito para Paixão de Cristo, que é encenado todo ano. Um teatro ao ar livre, acho um dos maiores do mundo, assim. Na verdade, Nova Jerusalém é um cenário, é uma cidade-cenário. Cidade-cenário perto da cidade que nasceu o nosso presidente Lula. Né? Exatamente. Que é da cidade de Luiz Mendonça. Aliás, a Nova Jerusalém é formada pela... Quem criou essa Nova Jerusalém, um dos irmãos de Luiz Mendonça, que foi aquele diretor Sim, do teatro. Sim, meu querido que amigo Luiz Mendonça. Que fez muito trabalho aqui. Meu amado amigo. Ele fez o Cristo e fez também o Judas, né? Ele fez. Na verdade, o Cristo, parece que o primeiro Cristo foi ele, né? Foi ele. E depois que ele estava mais velho, ele fez o Judas. Ele trabalhou bastante comigo também. O Luiz Mendonça era um grande diretor de teatro. Fiz muito trabalho com ele aqui. Ele foi... um grande diretor de teatro, aquele teatro mais clássico do Nordeste, teatro de cordel, Luiz Marinho. Ligado, Luiz Mendonça. Exatamente, eu conheci inclusive Elba Ramalho. Ele fazendo o Lampião no Inferno, com Madame Satã, Joel Barcelo. Exatamente. Elba e Tânia Alves. Exatamente, e Tonico Pereira. Próprio Satã fazia. Eu fiz a trilha sonora daquele espetáculo todinho, fiz música inclusive assim... É especial. Eu conheci a Elba na época, que a Elba ainda não era uma cantora, ela só era atriz. E eu fiz música na época quando eu descobri assim,
o tino que ela tinha para a canção, para cantar, né? Aí fiz música especial para ela cantar na peça, aquela coisa toda. Dirigi Madame Satã, aquela figura mesmo, que é uma figura lendária, né? E já o Barcelo também, que a gente já conviveu muito, inclusive junto com você. Meu grande amigo. Aliás, o Barcelo foi, acho que, apresentado por você. É, meu grande amigo. Seu grande amigo, que é... Que a gente, nossas vizinhas, uma das nossas vizinhanças. Pois é, isso que eu digo, que meus amigos vão acabar, porque eu só tenho falado aqui com meus amigos. Ainda ganho pra isso. Geraldo, meu querido menestrel, Geraldo era meu vizinho. Duas vezes. Não, né? Só uma vez, não, foi duas vezes. A coisa mais incrível do mundo, fui ser vizinho de Pereio, que morava numa mesma vila, que morava nesse Rocha. Walter Lima Júnior. Walter Lima Júnior. E fomos vizinhos muito tempo. Nasceu Lara, que eu tenho um carinho muito especial, que eu acompanhei desde a gestação até o nascimento e até a criação. E que é o filho do Peré. Mais velha que a mulher. E Lara é feita é muito querida, assim, muito especial, uma filha especial também. Porque eu fui criado com minha filha, assim, aquelas irmãs. Ela só é a irmã, temporã de Gabi, né? Do tempo, ali, do tempo. Bom, a gente tá pulando os assuntos. É a história assim, do Sérgio Ricardo, já. Tudo bem. É assim que Sim, é. Não, mesmo. Não, mas falar assim, depois fui ser vizinho, me mudei, Sim. fui ser vizinho de Pereio, no Leblon, já morando com Cícero Guimarães. Na Gávea. Já morando com Cícero Guimarães, fomos vizinhos muitos anos ali também. Então, é o eterno vizinho. Daqui a pouco eu vou fazer um programa aqui também pra gente ser vizinho de. Não, aqui é. Nessa casa. Nessa casa. Bom, tu vai ver o que é bom pra tosse. Aí aquele filme ali foi assim um chamado para fazer a direção musical do filme, que Alceu ia ser o ator principal, o personagem. Almeu Valença, como o Lara disse. É, que Lara se chamava de Almeu Valença. Então, ali depois o Sérgio Ricardo resolveu me dar um papel, um personagem, né? Que era o Severino, que era um personagem importante. Eu ia falar o negócio da barba, ele estava falando isso. Aí o personagem, eu achava que era um personagem muito, muito fodido, assim, muito... Porque todo mundo tinha cavalo e eu só tinha um jegue, né? O personagem Severino era o único que tinha jegue, né? O meu nome é Severino, não tem outro de pia, como há muitos Severinos, que é santo de Romaria. O Cabral já contou o personagem. Então me chama Severino de Maria. Pronto. Tá. Aí eu resolvi criar uma barba pro Severino, dar um ar de... E barba não feita. É a gênese dessa barba aí, né? Aí essa barba foi crescendo e eu fiquei achando bom durante os 3 meses que eu fiquei de locação, sem fazer barba. Eu achei maravilhoso, cara. Ter que fazer barba em dois dias. Aí além do mais, como eu tenho uma carinha pequenininha, assim, o queixo pequeno, a barba deu um alongamento assim maior. Dá uma harmonia, um... Aí, bicho, eu nunca mais tirei a barba, pai. Essa barba aqui é de Severino. É. A barba de Severino. Vou dar um break. Dá um break e daqui a pouco a gente volta, né? Volta. Sem frescura. Daqui a pouco a gente volta. Porra. Você desenha também, né? E já tentei fazer. Você fez design, né? Você já estudou. Já vivi disso, inclusive, há algum tempo. É. Tem traços? Eu já tive, né, Pelé? O desenho exige da gente conviver com eles como uma música. Se você larga ele um pouquinho, ele fica mais distante. Mas eu, um dia desse, eu tive um trauma nesse dedo aqui, causado por tocar demais, né? Ler. Aí eu disse assim, meu Deus do céu, será que eu vou ter que voltar pro desenho? Porque eu fiquei com medo de não tocar mais, bicho. Passei uma semana sem poder tocar no violão, dedo inchado, coisa e tal. Mas através de um computurista eu consegui me recuperar e não pensei em voltar mais pro desenho. Mas ainda é uma coisa que eu ainda penso fazer ainda, quando eu ficar mais quieto. Geraldo, a história do filme aí, como é que é? É só a única história é essa? Não, ali foi engraçado, muita coisa aconteceram. Porque meu personagem, como Severino, tinha um jegue. E teve um dia que foi matar o jegue. Essa história é muito engraçada, gente. Tinha que... No filme, o jagunço lá matava o jegue. Não sei por quê, porque tinha que ser do... Depois eu tenho uma história de jegue pra contar também. É. Eu tenho uma relação com o jegue, é um negócio maluco. Que bichinho mais querido, porque, meu bicho, Deus do céu. Quando eu morava no Jatobá, eu ia pra escola na cidade de jegue.
Todo dia. Meu transporte era um jegue. Eu ia lá na volta, me lembro que Luiz Gonzaga tem uma homenagem ao jegue. Tem. Jesus Cristo já dizia que o jumento é nosso irmão. É isso aí. O jegue sempre teve. Não sei porquê, bicho. Eu não sou um Cristo, não. Mas é um animal lindo. Mas é um animal que eu tenho o maior carinho. Querida. E hoje em dia estão exterminando o jegue, estão matando não, o jegue. Não, já voltou a ser praga. Porque proibiram. Ele não, o nego estava exportando para o Japão. Depois proibiram de matar para fazer jabá. Agora está proliferando muito no sertão, mas sem utilidade, porque o jegue não se usa mais. Não é como... e o bicho tem uma resistência de nada. Para morrer é difícil. É. Porque ali come até papel, qualquer coisa. Até... come égua. Eu fico pensando hoje em dia, se tivesse making-off naquele tempo, fazendo, era uma coisa... barbaridade. Que... é, barbaridade. Porque para matar o jegue, mandaram chamar como é? Um veterinário para dar uma injeção no jegue. Na hora que estava tendo o jegue, fazia aquela cena toda e o jegue, como estava anestesiado, ele tinha uma hora que caía. Você pensa que jegue cai com anestesia? Não, bicho. Cara, deram anestesia violenta nele, ele ficava assim, ó, segurando nas pernas assim, a língua começou a cair, o pêndulo do jegue começou a cair, ficou desse tamanho assim, a língua desse tamanho assim, foi uma coisa... Olha, contando assim, você não acredita, mas era uma coisa muito engraçada, porque... e foi horas, horas, e o jegue não morria de jeito nenhum, chamou o veterinário, deu outra injeção nele, e o jegue se segurando assim, nas patas assim, botava as patas de lado assim, e tudo já caiu nos olhos lá embaixo, a língua embaixo, tudo caindo assim, o jegue não caía, até que resolveram acorrentar as pernas do jegue assim e derrubar. Sim, e botar, foi, e botar a língua para dentro. A minha história é do Pernambuco. O Pernambuco era um mendigo amigo do Davi Neves, que na realidade era paraibano, mas chamava de Pernambuco. É uma generalização, né? Para mim, às vezes, eu considerava, quando era menino, acima de Santa Catarina era tudo Bahia, era tudo baiano. Né? Acima da gente ser chamado de Paraíba, né? É, Paraíba. Aí, o Pernambuco, ele um dia falou que ele tinha um jegue quando era menino, lá tinha um jegue. E que um dia ele cuidava daquele jegue e tal. E aí um dia ele estava assim, ele viu o jegue de pau duro, que é uma jeba grande. E ele se fissurou naquilo, achou aquilo lindo e queria agarrar aquilo. Aí, disse que assim, malandro, ele foi por trás para não levar o coice, se pegou meio de lado e disse assim, aí o jegue me mordeu aqui, mostra a cicatriz. Aí o Davi ouviu aqueles Pernambuco, como era o nome do jegue? Aí o Pernambuco fez assim, Cangustu, ele amava o jegue. Esse cara não era Pernambuco, não, viu? Ele sabia o nome do jegue, nunca mais esqueceu. Acho que o cara não era de Pernambuco, não é? Não, não, Paraíba. Fala aí. Então... mas, bicho, essa história de jegue, essa história é muito engraçada. Toca uma aí, Geraldo. Sim. O que é que eu toco? Diga aí. Do jegue. Do jegue eu não sei tocar. Quando eu fiz meu primeiro disco solo, porque o primeiro disco que eu gravei foi com o Alceu Valença. Solando disciplinadamente? Aí a produção do disco foi feita, a pré-produção do disco, que a gente chama hoje em dia os demo foi feito por Pereira. Pereira produziu. Estou falando isso aqui no programa dele. Ele que produziu o demo para eu fazer a pré-produção do meu disco. Eu tinha saído da cadeia, né? Estava perreado só a gota, foi no tempo da... 75, não foi 74, não sei. Eu produzi um estúdio, né? Aí Pereira produziu essa fita, que ele tinha um estúdio lá, que ele fazia locuções e tal, né? Conseguiu uns espaços para gravar o disco. E gravei na época. Acho que eu vou cantar uma música desse disco, só uma homenagem a gente. Tá, querido. Não é, não? Que bom. Corra, não pare, não pense demais. Repare essas velas no cais, que a vida é cigana. É caravana, é pedra de gelo, ao sol degelou teus olhos tão sós, no mar de água clara. Não pare, não pense demais. Repare essas velas no cais, que a vida é cigana.
É caravana, é pedra de gelo, ao sol degelou teus olhos tão sós, no mar de água clara, clara. Nada a ver com Gabriela, vamos tocar na Gabriela. Essa música primeiro ela entrou na Gabriela. Ah, ela entrou na novela Gabriela. Que é o nome da filha. Que era o personagem assim. Aliás, ela foi usada em dois trechos da Gabriela, assim. Esse coro. Tarara, era um trecho assim, mais de 100 anos. Isso é, eu lembro. E Zé Vico pegava. Sempre que aparecia Zé Vico, tinha uma coisa da caravana. Mas foi pra mim, assim, aquele princípio de tudo ali. Foi um momento muito incrível, porque eu tinha saído de um processo. Vi uma dificuldade muito grande depois do AI-5, que foi aquela coisa toda, voltei para o desenho. Trabalhei aqui no Rio de Janeiro como desenhista de novo na Montreal Engenharia. E depois vem esse processo aí de coisas que aconteceu e que aquela produção... Mas era implicância, né? Os homens não tinham mais o que... A nossa vida sempre foi muito, muito revelada, muito transparente, impressionante, né? Agora está na moda falar em transparência, mas eu acho que... A gente, particularmente, sempre teve, em toda a existência, todo o percurso da vida, uma transparência extraordinária. Quando a gente fez merda visivelmente na frente de todo mundo, assumindo qualquer merda que a gente tenha feito. E quando, tanto que na época, assim, que eu, a segunda prisão mesmo, que os caras vão dar choque, eu digo, rapaz, não precisa dar choque em mim. Eu não tenho nada para esconder. Não tenho nada para contar. Mas não tinha coisa. Tive que levar choque elétrico para até provar para eles que não tinha nada. Os caras dão um tiro, né? Ah, tu é cantor? Dança aí, canta aí, pula aí e tal. Foi humilhante. É uma coisa que a gente falar dessa história parece que é uma coisa de... Não, sai chamuscado. Eu tive ontem um problema de trânsito em São Paulo, que tinha um cara que era do CONSEG, Conselho de Segurança, e o cara tinha um olhar, uma atitude... Pra dizer que queria que eu pagasse um para-choque inteiro dele, tá lá nas pequenas causas. Senão eu não ia sair dali. Assim, com, sabe, que eu até agora ainda tô um pouco me sentindo meio mal. Né? Quer dizer, imagina você... Não, coisa humilhante aquela coisa. É tanto que hoje em dia a gente fica querendo reciclar a história e mostrar a real história verdadeira. E tem por um momento assim, você sai um pouco de vergonha de passar a coisa da humilhação. Aquela coisa, você falou, bicho, era uma coisa tão arbitrária que era um encapuzado. Enquanto você fica assim de roupa e a cabeça de fora, era o contrário. Você com a cabeça escondida e o corpo de fora, né? Só ficar pelado, dando vontade pelado, de confessar fora, qualquer merda. Ah, tá cantando na novela? Canta aí pra gente agora. Era uma coisa horrível. E disse, canta! Porra, mas estava lá o Geraldinho, todo chamuscado, sentado na calçada na frente de casa. A gente tinha morado numa vila, umas casinhas uma lado da outra. E eu tinha esse estúdio à minha disposição. Falei, vamos lá. Isso aí fez essa fita. Faz importante. Outra do demo aí. Foi muito faz outro quê? Tu fez um disco com aquele demo? É demo? Demo. Toda demonstração, né? Eu fiz toda demo, demonstração. Demonstração. Demonstração, não é de demônio, não. Que Roberto Carlos não aceita essa palácio para o cara ficar assim, um demo aqui, ele já manda embora, né? Porque ele tem um negócio, um processo assim de superstição, é sobre isso aí. Mas demo é de demonstração, não tem medo. Não é o demo, não, o cão, não, viu? Não, porque, aliás, sem frescura não entra o demo aqui, né? Não, só entra o cão. Na mesma época, eu também tinha feito essa música. Menina, eu te conheço, não sei de onde. Já arrumando. Menina, eu te conheço, não sei de onde. Mas por incrível que pareça, sei o seu nome. Menina, não sei se foi no bonde de Santa Teresa. Não sei se foi no bonde de Santa Teresa. Como podia ser numa botica em Copacabana ou no chá de caridade, menina, promovido a quem de direito? Ou no chá de caridade, menina, promovido a quem de direito? Seu vestido era azul, anil, era domingo vivo. Você nem ligou pra mim, é, eu sou muito vivo. Você nem ligou pra mim, pois é, eu sou muito vivo. Te lembra, menina, do passeio do sorvete na praça do Lido?
Tu não te lembra do passeio do sorvete na praça do Lido? Ai, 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 ui, ui, ui. Ei, sou cantado, eu canto samba, frevo, rumba, com merengue, maracatu. Valeu, Geraldo. Falei com o Geraldo Azevedo, meu menestrel predileto. Que maravilha. Sem frescura. Sem frescura. Pela sua cabeleira vermelha, pelos raios desse sol lilás, e pelo fogo do seu corpo centelha, pelos raios desse sol, apenas apanhei na beira-mar táxi pra estação lunar. Apenas apanhei na beira-mar táxi pra estação lunar. Bela, linda criatura, bonita, nem menina, nem mulher, e tem espelho no seu rosto de neve.